Beleza, pessoal, então aqui é o seguinte, eu vou estar trazendo um vídeo aqui para vocês de duplicação de carros e após a quinta-feira, né, após hoje a atualização de quinta-feira, o método e ainda está funcionando, tá bom? Vou trazer com as melhorias para facilitar e tornar esse glitch quase massivo, que eu até vi aí uns comentários de uns parceiros aí do canal, mano, já fez aquele o glitch lá do solo massivo, eu falei, mas que solo massivo, mano? Tem solo massivo? Aí ele explicou que, se deixasse o bunker mais perto do fliperama e tal, que ficaria quase massivo. Falei, não, da hora, legal. É um glitch quase massivo, galera. Não é massivo por quê? Porque não é um bug só. O massivo original, ele é o quê? Você buga apenas uma vez e aí continua duplicando sem parar, né? Esse aqui você vai bugar toda vez, mas porém eu vou mandar a dica aqui de você ficar mais perto de um bunker do seu fliperama e assim fica bem rápido e vocês vão entender como funciona. Beleza? Então aqui é o seguinte. Pessoal, primeiro passo aqui, vamos ter que estar usando o modo de mira diferente. Vamos lá no modo história ou no criador, aperta configurações, controle, vem aqui, mira, modo de mira e coloca mira livre assistida, tá bom? Mira livre assistida. Vamos precisar ter o bunker e o com, como vocês estão vendo aqui, então a gente vem na internet, beleza? Vem aqui na dinheiros e serviços, tá bom? Vem aqui Maze Bank, clica aqui em entrar. Beleza? Agora vem aqui, galera, e ó, o bunker, tá bom? Tá aqui, tá certo? Eu tenho um bunker aqui, tá bom? E o meu fliperama está do lado, tá bom, galera? Tá um do lado do outro, tá bom? Um do lado do outro, por quê? Porque assim eu duplico muito mais rápido, tá bom? Coloquei ele um do lado do outro, tá? Ó, bunker aqui e o meu fliperama aqui. Fica muito mais rápido dessa forma, beleza? Meu centro de operação móvel a gente vê na onde? O centro de operação móvel, mano. A gente vê aqui, galera, ó, dinheiros e transportes, vai vir aqui o War Stock, aqui, ó, centro de operação móvel, no espaço 2 aqui a gente vem, coloca oficina de armas ou módulo vazio, tá bom? Oficina de veículos e armas não pode, beleza? E aqui no espaço 3 a gente deixa armazém pessoal de veículo, ok? Na garagem do fliperama, você vai precisar da garagem do fliperama, tá bom? Vai precisar da garagem do fliperama, por quê, mano? Porque você precisa tá colocando um carro gratuito na sua garagem do fliperama, tá bom? Aqui, ó, garagem. Você compra a garagem do fliperama e coloca um carro gratuito lá dentro, tá bom, galera? Um carro que vocês vão perder, tá bom? Aqui dentro do centro de operação móvel, você deixando a configuração de armazém pessoal de veículo ali no espaço 3, você vai poder guardar um carro aqui. Então, você vai deixar o carro que a gente quer duplicar. Tá bom, pessoal? Então, aqui eu vou duplicar o Easy, você pode duplicar a Slamvan. Esses dois carros são carros tunados da Arena War. Leva lá na Arena, faz a tunagem, deixa eles no máximo, topzera. E aí, esse aqui é o melhor, que ele vale quase 2 milhões de dólares a cópia. 1 milhão e 800 a 2 milhões, tá bom? Pode largar ele aqui mesmo, não tem problema, tá bom? E vamos sair lá pra fora. Aí, mano, esse só pode ser esses dois? Ou pode ser o LG Retro personalizado. Você compra um RH8, leva lá na oficina da Benny e deixa LG Retro personalizado, tá bom? Só pode esses três, é os que as duplicagens tem como vender. Se você duplicar qualquer outro de veículo, a não ser esses três, né? Ou qualquer um ali da Benny, né? Que o LG Retro é da Benny também. Os outros não dá pra vender, só vai dar pra duplicar, mas o original, só vai dar pra vender o original e as cópias não, tá bom? Então, galera, como eu falei, ó, o meu bunker tá aqui, eu saio andando, ó. Andando e vou até o meu fliperama, fica muito perto, muito top. Você não pode chamar veículo nenhum, tá bom? Se o seu bunker não for perto do seu fliperama, você não pode chamar veículo nenhum, tá bom? Pra você ir até o seu fliperama. Ou você vai com carro de rua, você solicita a aeronave do chefe, tá bom? Se chamar um veículo particular seu, o Easy que a gente largou lá dentro do bunker vai sumir. Então já vai arrebentando no botão de like sem dó. Compartilhe esse vídeo com seus amigos nas redes sociais. Se você não for inscrito do canal, já se inscreve aí e ativa o sininho. Fechou? Se você tá chegando aqui por acaso, primeira vez, se gostar do conteúdo, se inscreve e deixa aquele like. Tá bom? Pessoal, a gente dá uma setinha pra direita aqui, né? Nessa parte aqui que é o porão pra acessar a garagem, tá bom? Que tá lá embaixo. Deixa aberto aqui, agora volta. Você precisa já ter dedo, dado andamento aqui no seu fliperama, né? Ele já tem que estar em estado de funcionamento, tá bom? Então, beleza, nós vamos usar essa máquina de música aqui. Então agora a gente vai, ou se você tiver no PS4, vai na comunidade do canal Hermano Gamer e segue um amigo lá com modo de mira diferente, confirma a primeira e cancela a segunda, ou você pode ir nos seus amigos normais aí,
tá bom, galera? Que você tem na sua listagem. Segue ele, confirma a primeira e cancela a segunda. Se você não tiver, eu não, irmão, eu não tenho nenhum amigo. Então isso aqui é pra todos que não tem nenhum amigo. GTA Online vai vir aqui em comandos, comando sugerido. Vem aqui no primeiro mesmo, tá bom? Visualizar membro. E você vai escolher um amigo, um amigo não, né? Que você não conhece aqui nem. Você vai escolher um membro desse comando aqui. Tá bom? Então você, aqui você vai ter que dar um tiro no escuro, porque você não sabe se o cara tá com mira diferente. Então, clica nele, junte-se ao jogo, vai vir a primeira tela, você confirma e reza pra vir a segunda de modo de mira diferente, ok? É o único jeito, tá bom? Então vamos esperar solicitar a informação aqui desse participante aqui, tá beleza? Vamos lá. Vamos, meu filho. Que demora, hein? Aqui. Confirma a primeira e cancela a segunda. Aí, deu modo de mira, a gente cancela. Beleza. Agora a gente vem aqui. Dá um cliquezinho aqui pra direita pra acessar aqui. Aí você escolhe qualquer música, tá bom, galera? Escolhe aí. Confirma que sim. Beleza. Colocou uma música pra rodar. Tá, pum, tá rolando a música. Aí você vai sair aqui automático. Dá uma setinha pra direita aqui de novo. Tá bom? E aqui é o seguinte, pessoal. Você vai fazer o seguinte. Você vai vir aqui e vai deixar em cima da música que você escolheu aqui, ó. Deixa em cima, tá bom? Agora vai apertar Start. Vai vir aqui em Kit Criminal de Esquema. Volta, tá bom? Agora vai vir aqui em Serviços. Jogar Serviços criado pela Rockstar. Missões, um serviço titânico. Vai confirmar e vai dar o erro por causa do modo de mira diferente que a gente fez. Confirma, estamos congelado, tá bom? Estamos congelado, beleza? Agora a gente vem aqui agora, Start... GTA Online, e vamos vir aqui, ó, em comprar pacote tubarão, tá bom, pessoal? E se tudo der certo, a gente já vai aparecer descongelado, tá bom? Por isso que a gente tem que deixar em cima daquela música que a gente selecionou. Deixa o nosso cursor em cima da música que a gente selecionou, tá bom? Vai voltar, e aí a gente já vai estar desbugado, tá bom, galera? Agora a gente já sai correndo aqui. Se você não corre igual com eu, que eu corro com RB, tá bom, galera? De cima, ou R1, se tiver no PS4. Você sai andando mesmo, só não pode clicar aqui com X, né? Tô correndo porque eu corro com o de cima, tá bom? A gente corre aqui até a garagem. Como eu falei, tem que ter um carro gratuito aqui, que eu falei no começo do vídeo. Tem que ter um carro gratuito na garagem do fliperama, tá bom? Eu tenho ali um RH8, beleza? Eu vou entrar nele, tá bom? Agora o que que eu faço? Eu vou clicar aqui em qualquer outra música. Você vai ver que o personagem ele vai ser puxado de dentro do carro. Olha que brisa. Presta atenção. Olha lá, ó. Eu cliquei na música, fui puxado, né? Sumiu. Então a gente fica aqui, ó. Nem confirmar, a gente não faz nada. A gente agora não confirma, nem sim, nem que não. Só acelera, tá bom? Só acelera, ó. A gente vai acelerar, vai aparecer do lado de fora, de a pé, a gente volta correndo pra dentro do bunker e, molecada, já era, é um carro duplicado, mano, tá rapidão, tá topzera, insana, dica da hora aí da quadrilha aí dos seguidores do canal, tá bom? Passou essa dica pra mim, eu acatei, vim fazer e tô gravando pra vocês, tá bom? Como eu já falei, deixei bem pertinho aqui, beleza, do meu bunker, eu venho correndo, mano. Eu venho correndo, aí não pode chamar veículo pessoal não, tá bom, pessoal? Chamou veículo particular, vai dar merda, tá bom? Vou entrar aqui no meu bunker, o meu carro vai estar lá, eu vou entrar dentro dele e ele vai estar duplicado. Morou, molecada? É top demais, já arrebenta no botão de like sem dó, beleza? Então aqui é o seguinte. Ó. Ó, o carro tá aqui. A gente entra dentro dele, ele vai duplicar, tá bom? Não vou mostrar aqui a placa porque tá com morteiro, mas ele já é um carro duplicado. Eu acelero, vou até o meu com, vou salvar ele aqui, vai dar armazém lotado, quer ver? Ó, armazém lotado, então eu confirmo, o original que tá aqui dentro vai parar lá na vaga do fliperama e essa cópia para aqui dentro, tá bom? Já era, pronto, carro duplicado, tá bom? Agora a gente entra dentro dele mesmo, acelera, tá bom? E aí, galera, é o seguinte, compra mais carro gratuito lá pro fliperama, você não tem como sair de dentro aqui do bunker de a pé, tá bom? Você só consegue sair de carro ou pelo centro de operação móvel ou pelo teleporte de missão. Então eu largo aqui ele, porque eu vou querer duplicar mais uma vez, né? Eu tô ensinando vocês a continuar duplicando, tá bom, galera? Não tem como sair pela porta lá. A gente vem até o nosso com, vai entrar nele. Vai sair com ele lá pra fora e vai retornar ele e vai correr lá pro fliperama e vai fazer todo o processo lá da máquina de música e pá e pum. Todo aquele processo muito, muito simples. Muito simples, muito fácil, molecada. Tá tipo massivo mesmo, viu? Agora a gente desce aqui, saiu aqui pra fora. A gente vem,
propriedades móvel, centro de operação móvel, devolver armazenamento e pronto. Agora é só comprar mais carros lá pra dentro do fliperama, correr até lá, fazer todo o processo e pronto, duplicar mais uma vez sem parar infinitamente, muito rápido, muito rápido. Então arrebenta no botão de like. Fechou, molecada? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.